Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Clarice Oliveira e a gente está aqui para conversar um pouquinho sobre o direito administrativo. Bom, na nossa aula de hoje a gente conversa sobre um tema que despenca em concurso público, que é o regime jurídico administrativo. Quando a gente fala em regime jurídico administrativo, a gente vai pensar ali num conjunto de prerrogativas. E direitos que, que vão compor a administração pública. Quando a gente fala num conjunto de prerrogativas e direitos, esses, essas prerrogativas e esses é, deveres eles vão estar necessariamente previstos no, na, no ordenamento. Então a gente tem é, normas jurídicas que vão reger a atuação da administração pública. Essas normas jurídicas elas podem tanto ser compostas por regras quanto por princípios. Qual a diferença? Quando a gente fala em regra, a gente está falando em, em um princípio, é, em, em. Perdão, em uma norma que é que é expressa, que é direta, digamos assim. É, o exemplo que a gente traz aqui é o artigo 121 do Código Penal. Ele fala matar alguém. É, a regra, ela não te dá tanta, tanto campo para interpretação, digamos assim. É isso ou não é? Ou você aplica ela ou você não aplica. Então, vamos supor, se eu mato alguém. Eu incorro no que está descrito no artigo 121 do Código Penal, e eu tenho como consequência é, uma pena, que é uma pena de reclusão, de 6 a 20 anos. Por outro lado, quando a gente fala em princípio, a gente também está falando em algo que, deve, que, é o, que é de observância obrigatória, digamos assim, que tanto, tanto os particulares quanto a administração pública têm o dever de observar, mas são normas que são mais genéricas. É, que podem ser aplicadas em situações diferentes, que nem sempre é, a gente vai ter ela explicando, um conceito muito explicadinho do que, que ele quer dizer, é, e ela pode, digamos assim, numa, é, se, ela conflita, se um princípio conflita com o outro, não necessariamente a gente vai ter que aplicar aquela regra do tudo ou nada. A gente pode ter os dois princípios sendo aplicados tirando um pedacinho de um e um pedacinho do outro. Nas regras, isso não é possível. Se eu tenho uma lei, é, um artigo de lei contra, é, é, contrariando um outro artigo de lei, necessariamente ou eu vou, eu vou aplicar ou um ou outro. Não tem como eu pegar um pedacinho desse aqui e um pedacinho do outro. É, como exemplo de princípio, eu trouxe para vocês aqui o artigo 555 da Constituição. A gente vai falar sobre ele, inclusive, mais tarde com mais é, detalhes. Mas o artigo 555 vai falar para a gente que aos litigantes em processo judicial ou administrativo e aos acusados em geral, são assegurados o contraditório e a ampla defesa, com os meios e recursos a ele a ela inerentes. Então, o artigo 555, ele traz para a gente os princípios do contraditório e da ampla defesa. Você vê que ele não fala para a gente o que é contraditório e o que é a ampla defesa, ele deixa, é um conceito mais em aberto, um conceito mais geral. Então, vai caber ali aquele aplicador do direito, aquela pessoa que vai aplicar, aquele juiz que vai julgar, é, dizer... O que é quando está sendo observado o contraditório, quando está sendo observada a ampla defesa. Mas vamos lá é, entrando efetivamente é, no regime jurídico-administrativo. A gente vai primeiro a gente vai lembrar que ele é um regime jurídico de direito público. O que isso quer dizer que as normas que, que vão reger, que vão atuar perante o a administração públicas, administração pública, perdão, são normas de direito público. Elas são de observância obrigatória, por assim dizer. É, em contrapartida, a gente tem as normas de direito privado, é, que, pode, que são normas que podem ou não ser observadas ali, determinando, de, dependendo do caso, contrato, do caso concreto. A gente, dá como exemplo, é, a gente pode dar como exemplo, é, contratos que são firmados entre pessoas, entre pessoas físicas, entre, entre particulares. É, tem ali, o Código Civil vai trazer uma parte só falando dos contratos, mas essas normas, elas admitem ali, digamos assim, uma modificação à vontade daquelas partes também é importante para aquele contrato. Já quando a gente fala em regime jurídico de direito público, aquelas normas são de, de, de observância obrigatória. Exatamente porque elas vão é, tratar sobre um interesse público, interesse que é de uma coletividade. Então elas não podem ser, a gente não pode simplesmente abrir mão delas. Mas vamos lá. É, entrando um pouquinho mais. Na questão do regime jurídico-administrativo, a gente vai pensar, a gente vai trabalhar bastante com os princípios. É, princípio administrativo é algo que cai geralmente em todo concurso, de uma forma ou de outra, vocês vão ter uma questão de princípio na, na, na prova de vocês. E eles ajudam é, até mesmo a resolver questões que não, não não cobram eles expressamente. Então tenham uma atenção, é, assistam essa aula com carinho. Mas vamos lá. Em relação ao regime jurídico-administrativo, a gente começa falando que tem dois princípios. É, que são considerados, digamos assim, superiores aos demais. É, exatamente porque eles são considerados, digamos assim, super, não, é, superiores, que eles servem de interpretação para os demais, eles são conhecidos como pedras de toque do direito administrativo, ou princípios magnos do direito administrativo. Quais são esses princípios? <coughs> Perdão. Aqui a gente vai falar da supremacia do interesse público e da indisponibilidade do interesse público. Quando a gente fala em supremacia do interesse público, a gente vai lembrar que se, se, se por um acaso a gente tiver um conflito de interesse entre o interesse de um particular, de um lado, e o interesse da administração do outro, necessariamente o interesse da administração pública corresponde ao interesse público. Então se ele corresponde ao interesse público, eu tenho interesse de várias pessoas aqui. Exatamente porque eu tenho interesse de várias pessoas, esse interesse, ele de certa forma, ele está acima do interesse privado. Então, quando a gente tem esse conflito, esse choque de interesse entre um interesse é, exclusivamente privado e um interesse público, é, a administração pública ela tem supremacia, digamos assim, a vontade da, da administração pública, desde que legítima, obviamente, ela vai preponderar. É, por outro lado, quando a gente fala em indisponibilidade de interesse público, a gente vai pensar: o interesse público ele não é o um interesse. É, particular daquele administrador, daquela pessoa, daquele agente que está atuando em nome da administração pública, exatamente por não se tratar de um interesse só somente dele, mas sim de um interesse que, que reflete o interesse da coletividade, ele não pode abrir mão desse interesse. Então, se a lei fala com ele que ele tem que agir necessariamente, ele tem que agir. Ele não pode simplesmente falar ah, agora eu não estou afim, agora eu não quero. Não. Se a lei falou que ele tem que fazer. O interesse é interesse público e ele é indisponível, ele não pode ser derrogado pela vontade daquele administrador. Então, quando a gente pega esses dois uh, esses dois princípios magnos, a gente vai perceber que um traz uma, um, um positivo, digamos assim, uma atuação positiva, o outro vai trazer um caráter mais negativo. De um lado, a gente tem a supremacia do interesse público trazendo uma prerrogativa para o Estado, do outro lado, a gente vai ter a indisponibilidade do interesse público falando que o, que o, o administrador não pode fazer algo, ele não pode abrir mão. É, daquele interesse. Então, são os dois em conjunto, eles vão, é, vão compor o princípio, os princípios magnos, é, a gente consegue perceber que um não existe sem o outro, exatamente porque o interesse público é, é, é superior, digamos assim, ele não pode ser disponibilizado, e exatamente porque ele não pode ser disponibilizado, porque ele é superior. Então, um tem uma, uma, um caráter positivo, o outro negativo, mas eles atuam em conjunto. Então, vamos guardar esses dois princípios, supremacia do interesse público e indisponibilidade do interesse público quando a gente fala em interesse público é, eu já falei um pouquinho para vocês mas basicamente a diferença é a gente tem um interesse público primário que é aquele interesse da coletividade a vontade de todo mundo e é esse interesse público primário que tem que ser observado em todos os atos administrativos não a gente não vai ter um ato administrativo é um serviço público que não é um serviço público um contrato que quer que seja uma atuação da administração pública sem a observância desse interesse público primário mas a gente também tem um interesse público secundário. E o que isso quer dizer? Quer dizer que o interesse público de secundário, ele corresponde àquele interesse do Estado, é, enquanto sujeitos de direito. Por exemplo, é, a gente pode pensar que é interessante para o Estado é, pagar menos, mas ele não pode simplesmente contratar com a pessoa que oferece um valor menor para ele. Ele tem, que da, a, a, ele tem que observar os princípios, é, a lei de licitação como um todo. É, então, de um lado, a gente tem o um interesse da coletividade, que seria a execução de uma obra pública, é, que é o interesse público primário, e do outro lado, a gente tem o interesse do Estado, que é pagar o, o, o menos possível em relação a isso, que é, é um interesse mais específico, digamos assim. Também tem que ser observado, mas ele tem ali alguns limites também a observar. É, o interesse público que vai basicamente fundar. É, é fundamentar todas as nossas aulas, to, é, todos os nossos princípios é o interesse público primário bom, falando de princípios, a gente vai lembrar de um artigo da constituição que vai trazer pra gente é, cinco princípiosinhos que são extremamente importantes, esse artigo é o artigo 37, e ele vai falar pra gente que a administração pública direta e indireta, numa próxima aula a gente vai ver a diferença, a diferença entre a administração pública direta e a administração pública indireta é, qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios obedecerá aos princípios da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, publicidade e eficiência. Então, quem que vai observar? Quem que precisa observar é, esses princípios? A administração pública como um todo, tanto a direta quanto a indireta, é, de qualquer dos poderes da União. Dos estados, do distrito federal e dos municípios. Então, a gente vai ter o Poder Executivo é, da União precisando observar, o Poder Legislativo Federal precisando observar, o Poder Judiciário é, Federal também precisa observar, o, é, o Poder Legislativo dos estados também vai ter que observar, o Poder Executivo dos estados, o Poder Judiciário dos estados. Em relação aos municípios, o município não tem Poder Judiciário, mas tem Poder Executivo e tem Poder Legislativo. O município, ele é subordinado ao, ao, ao judiciário, digamos assim, tanto do, dos estados quanto é, da União. Mas o poder executivo e o poder legislativo do município também tem que observar esses princípios. Então, basicamente, gente, qualquer administrador público, qualquer agente público tem que observar esses cinco, esses cinco princípios. Então, vamos lá. Para ajudar a gente a lembrar quais são esses princípios, a gente tem um mnemônico, a gente tem a sigla LIMP. É, que vai, vai trazer para gente os cinco princípios que estão previstos lá no 37. Legalidade, impessoalidade, então ó, L de legalidade, e de impessoalidade, M de moralidade, P de publicidade e E de eficiência. Limpe. Como que é fácil de lembrar? Lembra de limpeza mesmo. É, a vassourinha aí varrendo, tirando tudo de sujo que tem na administração, tudo que não presta, tudo que a gente não quer ver. É, jogando para longe, então é uma, uma sensação de varrer mesmo, de limpar aquela administração pública. É, então vamos lembrar, sigla limpe, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. É, uma dica que eu dou para vocês, para agora essa aula, escreve. Escreve a sigla limpe e lembra o que é, qual qual princípio corresponde a cada letrinha dessas. A gente vai precisar deles, tá bom? Então vamos lá, entrando em cada um deles a gente começa com o princípio da legalidade. Quando eu falo em princípio da legalidade, o que, que eu estou falando? Estou falando que a atuação do administrador, ela está vinculada aos limites que são estabelecidos na, é, pela lei. Quando a gente pensa em legalidade, a gente tem dois tipos, digamos assim, de legalidade. A gente tem o princípio da legalidade, que rege as pessoas comuns. Eu, você, sua mãe, é, o jardineiro, o prefeito. Enfim, as pessoas. A, o prefeito a gente vai pensar na legalidade mais da, da administração pública. Mas o médico, o advogado, todas as pessoas comuns. É, o que, que a legalidade fa fala para gente? Que a gente pode fazer tudo que não está proibido em lei. Então, eu posso, eu, como pessoa, Clarissa, como pessoa física, eu posso fazer qualquer coisa, desde que não esteja proibido em lei. Então, por exemplo, como a gente viu, o artigo 121 do Código Penal fala que é, matar alguém é crime. Então, eu posso fazer tudo, desde que não, não proibido em lei. Se a lei proibi, me proíbe de matar alguém. Então, aí eu tenho que observar a legalidade. Já para a administração pública, o princípio da legalidade fala o oposto. Ele não vai falar que a administração pode fazer tudo desde que, é, desde que não proibido em lei. Ela vai, ele vai falar que ela somente pode fazer o que está previsto em lei. Então, a, a atuação da administração pública é uma atuação, de certa forma, vinculada. É, aquele administrador público ele está vinculado ao que está previsto na lei. Então, ele só vai poder atuar se a atuação dele estiver permitida pela lei. O exemplo que a gente tem é a lei por exemplo a gente tem a lei 14.133 de 2021 que é a nossa lei de licitações pela lei de licitação é, o legislador previu olha a administração se você quer contratar você primeiro vai, vai, vai precisar de uma licitação pública é, a lei é, a própria lei vai trazer as exceções de quando não vai ser necessário a licitação pública em todos os demais casos o administrador é obrigado a observar a lei de licitação é, por exemplo, também a gente tem ali a lei de concessão e permissão de, uso, é, de, de serviços públicos. Então eu posso, ele tem um serviço público, eu quero dele, eu quero é, de, é, descentralizar essa atuação, então eu vou delegar esse serviço para um particular. A própria lei vai falar como que eu faço isso, quando que eu posso fazer. É, toda a minha atuação está restrita ao que está previsto na lei. Eu não posso simplesmente tirar da minha cabeça e falar: olha, estou afim de prestar serviço de luz mais. Toma aí, Fulano, vai vai, vai e resolve para mim. Não funciona dessa forma. A minha atuação está delimitada. Ela está delimitada ao que prevê a lei. Então, o princípio da legalidade para a administração pública é um princípio fechadinho. A administração só pode fazer aquilo que a lei permite ela de fazer. É, mas vamos seguir: princípio da impessoalidade. Quando a gente fala em impessoalidade, a gente vai lembrar que a atuação daquele gestor público, daquele, administra daquele administrador público, ela não é para ele, ela é para uma coletividade. Então, ele tem que se afastar de subjetividade, de coisas próprias para ele. Ele não, não pode buscar interesse pessoal, ele não pode buscar o interesse de um amigo, de um parente, ele não pode tentar beneficiar ou prejudicar alguém, ele está atuando em nome de uma coletividade. Então ele tem que buscar o interesse da coletividade, ele tem que buscar ali aquele interesse público primário. Por exemplo, se eu sou ali, digamos, eu sou, digamos que eu sou prefeita de um, de um município e eu quero ali contratar, é, eu estou precisando de alguém que faça, de um assessor, por exemplo, é, e eu quero contratar. Aí eu vejo assim, olha, vou contratar minha irmã. Acho que a minha irmã é uma boa assessora, assim. Ela não sabe nada de administração pública, mas ela me conhece, ela gosta de mim. Então, eu vou contratar é, a minha irmã. Eu posso fazer isso? Não, porque ela não é a melhor pessoa para o cargo. Então, eu tenho que abrir um concurso público, digamos assim, um processo de, de, de seleção é, para aquele cargo. É a mesma coisa, eu, a, o exemplo que a gente deu da, da permissionária, da concessionária. Ah, eu tenho aqui um serviço de metrô. É um serviço de transporte público que eu preciso realizar. Ah, a empresa do Fulano é legal, a empresa ali do seu José vai, vai, vai fazer isso direitinho. É uma pessoa que eu conheço, que eu confio. Mas a empresa do seu José é a melhor empresa para isso? É a mais qualificada? A gente tem ali critério objetivo falando que ela é mais qualificada, porque se ela não for, a gente não está observando o interesse coletivo. Só estou observando o meu interesse de ajudar o seu José ali. E eu não posso fazer isso. A atuação da agente público, ela tem que sempre estar tá pautada na busca dos interesses da coletividade. A gente não pode não observar a impessoalidade. Um exemplo que a gente também tem de impessoalidade é um exemplo que a gente, que a gente, que a gente vai trabalhar com ele também na, no princípio da publicidade. Quando eu tenho ali é uma obra pública, por exemplo, uma construção de uma praça. Aí a praça construiu, tá ali linda, tá cheio de, de equipamento que ajuda a sociedade, que ajuda a coletividade. Tem espaço para os dogs, tem espaço é, para todos os pets, né? Tem espaço ali de exercício físico, é, brinquedos para as crianças. Nossa, ficou muito bacana. Aí eu vou lá na inauguração daquela praça e coloco uma placa de todos os tamanhos, falando com o nome da praça pequenininho e falando o meu nome, pre, é, Prefeita Clarissa Oliveira, construiu a, a, praça, a praça X. Isso está de acordo com a impessoalidade? Não. Não foi a Clarissa Oliveira que construiu a, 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 aquela praça. Quem construiu aquela praça foi a prefeitura do município. Então não fui eu, Clarissa, como pessoa, Clarissa, quem construiu. Então eu não posso é, pegar é, uma, uma placa dessa falando que fui eu levar o crédito por isso. Quem construiu é a prefeitura, e a prefeitura é impessoal. É... Um exemplo que eu trouxe aqui no slide para vocês é a contratação de servidor por meio de concurso. É o exemplo do, seu, é, do, do de um assessor. É, o assessor é até um, a gente pode considerar ele como um cargo político. Mas por exemplo, no Ministério Público que é onde eu trabalho, os assistentes jurídicos ou vulgo assessores precisam ser contratados por meio de concurso público. É, eu sou uma assessora que foi eu passei um concurso público para ser assessora. É, poderia tipo a minha chefe falar assim, ah não, eu quero a minha sobrinha, mas aí ela não estaria observando a impessoalidade. A, a, o, a, a própria lei, né, o regulamento do Ministério Público prevê que é um cargo que vai ser preenchido por meio de, é, de concurso público. E efetivamente eu vou ter ali a pessoa mais qualificada, mais bem qualificada, que passou por uma etapa de um concurso público para atuar naquele cargo. E, e consequentemente, eu estou observando o interesse primário ali, o interesse daquela coletividade. O interesse da coletividade é que a pessoa que esteja ali atuando seja a pessoa mais eficiente, seja a pessoa mais capaz de exercer aquele cargo e não a pessoa que deixa o chefe feliz, não a pessoa que, que traz ali um quentinho pro coração daquele chefe. Mas vamos lá é, na sequência, princípio da moralidade. Quando a gente fala em moralidade, a gente precisa que aquele agente atue de forma ética, de, for de acordo ali com os princípios da boa fé. É, eu não posso ter um agente, por exemplo, é, realizando um ato administrativo simplesmente para é, para prejudicar alguém, e usando para isso, por exemplo, tipo, ah, eu vou mandar o meu assessor é... De... ah, carregar dinheiro na mala, pegar ali, cobrar propina, colocar esse dinheiro na mala e a gente vai lucrar com essa licitação. Não, isso ofende a moralidade, ofende a legalidade e a moralidade. É, para a gente verificar é, essa moralidade, a gente tem que atender a critério objetivo. A, o, que, o, o que passa na cabeça da, do administrador, do, do gestor público, não interessa para gente. Só vai interessar para gente se ele agir de acordo com, ele, com aquilo. A partir do momento que ele, a, que ele age, que ele pratica algo, é, que está indo ali, que está confrontando, que está batendo de frente com a boa-fé, aí a gente tem uma violação ao princípio da moralidade. É, quando a gente fala de moralidade, a gente vai lembrar da, da ideia de probidade. Probidade administrativa é uma espécie de moralidade. É, a probidade administrativa vai buscar que aquele agente público ele atue de maneira proba, de maneira ética, de maneira correta, sempre buscando ali é, o melhor interesse da administração pública, o melhor, é, o menor, o melhor interesse daquela coletividade, daquele interesse público. É, o contrário, o oposto de probidade é improbidade administrativa. A improbidade administrativa, ela a gente tem uma lei que vai tratar só sobre a improbidade administrativa, e é, que vai ali, punir, digamos assim, aqueles agentes que, que, que fizeram, que realizarem atos administrativos buscando ganho próprios que eles desviem ali de, é, dinheiro da administração, causem ali um prejuízo aos cofres públicos, é, que eles é, entrem em, em confronto direto com os princípios administrativos, é, que eles tenham ali um, um enriquecimento ilícito em razão é, do cargo público, e por aí vai. É, um dos exemplos que a gente tem de improbidade administrativa, e uma vertente aqui que a gente vai trazer, uma consequência do princípio da moralidade muito importante, é a ideia de nepotismo. Quando a gente fala do nepotismo, a gente está falando ali de uma proteção, de um apadrinhamento é, que é dado para um agente público é, de cargo superior é, para um parente, para um cônjuge, para um companheiro, é, para um parente ali, para um irmão, para um primo, para um tio, para um sobrinho é, que vai ser contratado para um, um, um determinado cargo designado é, simplesmente porque ele tem esse vínculo de parentesco é, com, a, com aquele com aquele gestor, digamos assim. O gestor não vai observar nem o princípio da moralidade. Nem o princípio da impessoalidade. Então, a, a, aquela pessoa não é claramente a melhor pessoa para ocupar aquele cargo. Ele está fazendo isso simplesmente para que ela receba aquele salário. É, a maior parte das vezes, aquelas pessoas efetivamente nem trabalham. São é, funcionários é, fantasmas, por assim dizer. É, quando a gente lembra o nepotismo, a gente tem que lembrar que também é proibido o nepotismo cruzado. O que, que é o nepotismo cruzado? O nepotismo cruzado é quando aquele, aquele gestor público, buscando não configurar o nepotismo, né, buscando não incorrer em nepotismo. Ele vai contratar, olha, eu quero, então, já que eu não posso contratar a, a minha esposa, o meu marido, eu, ou a minha mãe, minha irmã, por aí vai, eu vou contratar, então, é, é, a irmã do meu colega aqui, por exemplo, eu sou, sei lá, é, sou um vereador. Vou contratar, então, a irmã do vereador X, do vereador Y, e o vereador Y, por sua vez, contrata a minha irmã. Que aí todo mundo sai feliz, problema resolvido. Não, isso também é proibido. É, então vamos lá. Quais são os critérios que a gente vai ter para configurar, é, para uh, efetivamente configurar, para caracterizar o nepotismo? A gente vai precisar de uma relação de parentesco entre aquela pessoa que foi nomeada, entre a pessoa que vai ser contratada e a autoridade nomeante, aquela pessoa que contratou. A gente vai precisar de uma relação, ou, ou ainda, uma relação de parentesco entre a pessoa que foi nomeada e a autoridade que vai exercer ascendência hierárquica sobre a pessoa que nomeou. Por exemplo, é, eu tenho, vamos supor, eu tenho uma chefe é, que quer contratar a irmã. A, eu tenho uma chefe e um carguinho aberto para ser uma pessoa que vai ser subordinada a mim. É, a minha chefe, que é o meu superior, quer que eu contrate a filha, vamos supor, a filha dela. Então, eu, vou, eu como subordinada, vou contratar a filha da minha chefe. Isso também é nepotismo. É, porque, afinal de contas, é ela que me ordenou, digamos assim, fazer realizar essa contratação. Também ocorre nepotismo quando a gente vai ter uma relação de parentesco entre aquela pessoa que foi nomeada, a pessoa que vai ser contratada e o ocupante de um cargo de direção, chefia ou assessoramento a quem ela tiver subordinada. É, o que, que são ocupantes de cargo de direção, chefia ou assessoramento? É, são ali os ocupantes de um cargo de comissão ou um cargo de confiança. Então se a pessoa que, que vai ser contratada é parente dessas pessoas, a gente também tem o um nepotismo configurado. E qual a diferença, então, entre cargo em comissão e função de confiança? Quando a gente fala em cargo em comissão, a gente vai ter é, cargos que vão ser ocupados para direção, chefia e assessoramento é, que, e vão poder ser exercidos por qualquer pessoa. Desde que a gente tenha ali aquelas condições mínimas é, atendidas, qualquer pessoa vai poder exercer esse cargo em comissão. É, ela não precisa ter um vínculo anterior é, com a administração pública. Já a função em confiança, aqui assim a gente precisa que essa pessoa seja servidor público antes. Então, ela também vai servir para ocupar cargos em direção, chefia e assessoramento. Mas aqui, necessariamente, aquela pessoa que vai ser nomeada já detém um cargo efetivo. Ela já é servidora pública, ela já é servidor público e ele vai ganhar ali um acréscimo na remuneração dele, que é uma, a gente chama de gratificação por função de confiança. Então não, é, não confundam. Ambos são é, vão servir para preencher cargos de direção, chefe e assessoramento. Mais um, o cargo em comissão. Qualquer pessoa pode, é, pode exercer, ela não precisa ter sido aprovada em um concurso público antes. Já a função de confiança é uma função, não é um cargo. Então, se é uma função, aquela pessoa já precisa ter um cargo anterior. Então, necessariamente, ela vai precisar ser um servidor público. Bom, para terminar esse nosso primeiro bloco, a gente vai fazer alguns exercícios... É, só para dar uma clareada aí no, no que a gente viu até agora. Então vamos lá. Questão número um: o regime jurídico administrativo caracteriza-se letra A, pelas prerrogativas e sujeições a que se submete a administração pública. Está correto, foi exatamente o conceito que a gente viu de regime jurídico-administrativo. É, são aquelas prerrogativas e sujeições que a administração pública vai. Se submeter, lembrando que quando a gente fala em prerrogativa, a gente tem ali, por exemplo, a supremacia do interesse público. Quando a gente fala em sujeição, a gente tem a do interesse público. Então, ela não vai poder abrir mão desse interesse quando ela, quando ela atuar. Então, a letra A está correta, mas vamos terminar de ler. Letra B, pela prevalência da autonomia da vontade do indivíduo. É é a, o que prevalece quando a gente tem aquele conflito ali de interesse? É a autonomia da vontade do indivíduo ou é o interesse da coletividade? É o interesse da coletividade. É exatamente o que a gente viu lá do princípio da supremacia do interesse público. Então, se a gente tiver essa colisão, o que vai sobressair é exatamente o interesse da, da coletividade e não o do indivíduo. Letra C. Pela aplicação preponderante de normas de direito privado. A gente viu isso também. As normas que vão prevalecer no regime jurídico administrativo são normas de direito privado? Não, são normas de direito público, são normas que são. É, de observância obrigatória que não podem ali ser derrogadas, digamos assim. Elas vão poder ser alteradas por meio do processo legislativo normal, mas a gente não pode simplesmente ter aquele administrador falando: assim, Ah, agora está a fim de observar isso não? A gente não pode ter isso. O regime jurídico é de direito público e não de direito privado. E por fim a letra D, pela relação de horizontalidade entre Estado e administrados. A relação, é de, a relação é igualzinha, assim, ela é de horizontalidade entre Estado e administrado? Não, quando a, como a gente viu, a supremacia do interesse público coloca a administração, é, digamos assim, por cima. Então, a gente não tem uma relação de horizontalidade, sim uma relação de verticalidade. Então, a letra D também está errada. Questão número 2. Acerca do regime jurídico administrativo, julgue o próximo item. A administração possui prerrogativas não extensíveis às relações privadas, mas sua liberdade de ação encontra-se sujeita a maiores restrições se comparada aos dos atos praticados por particulares em suas relações. Está correto. É o que a gente viu, o princípio da supremacia do interesse público vai trazer prerrogativas para a administração, mas a atuação da, da administração, além do princípio da indisponibilidade do, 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 do serviço público, do interesse público, a gente também tem que observar o princípio da legalidade, que vai falar que o campo de atuação da administração está limitado ao que está previsto em lei. Então está correta a afirmação. É, questão número 3. O princípio da impessoalidade está diretamente relacionado à obrigação de que a autoridade pública não dispense os preceitos éticos, os quais devem estar presentes na sua conduta. É o princípio da impessoalidade que vai falar sobre o preceito ético? Não. O princípio que vai falar, falar para a gente sobre o preceito ético é o princípio da moralidade. O princípio da impessoalidade vai falar que aquele administrador ele não, pode, não pode se ater a subjetivismo, ele não pode atuar na vontade própria. Ele tem que atuar de acordo com a vontade de uma coletividade, de acordo com os interesses públicos. Então a nossa afirmativa está errada. Questão número 4. Associa-se de forma mais apropriada a ideia de probidade e boa-fé, o princípio da... Qual que é o princípio que vai, vai falar para a gente sobre probidade e sobre boa fé. É o princípio da legalidade? Não, o princípio da legalidade é falar que a atuação da administração tem que estar tá atrelada, tem que estar tá prevista em lei. É, é o princípio da impessoalidade? Não, como a gente viu, o princípio da impessoalidade vai buscar ali é, uma atuação sem subjetivismo, uma atuação em prol da coletividade, em nome da coletividade. É o princípio da publicidade? A gente ainda não viu o princípio da publicidade, a gente vai ver no segundo, no segundo bloco. Mas é publicidade que vai falar em probidade e boa fé? Não, publicidade vai falar em ter conhecimento ali sobre o que, é que, ele, sobre o que, é que a administração está falando. É a moralidade administrativa? É. É exatamente o conceito do princípio da moralidade. Que vai falar que aquele agente ele tem que agir é, de, no, de acordo com a boa fé de uma maneira, é, maneira proba, de uma maneira ética. Isso é moralidade administrativa. E a letra E, o princípio da eficiência, vai falar que, o, que aquele administrador tem que agir da melhor maneira possível, com o menor custo possível, digamos assim, uma, da maneira mais eficaz, mais eficiente. É, então, também não seria. Questão número 5. Acerca da administração pública e de seus princípios, julgue os próximos itens. Contraria o princípio da moralidade o servidor público que nomeia o seu sobrinho para um cargo em comissão subordinado. Tá correto. O que, que é. A nomeação de um sobrinho para um cargo em comissão subordinado. É nepotismo. Se, se a gente fala em nepotismo, a gente tem ali é, uma, um confronto, né, um, é, uma contrariação, uma, um vício ali em relação é, ao exatamente em relação ao princípio da moralidade. É claro que o nepotismo ele também afeta a legalidade, ele vai afetar a, a impessoalidade. Mas o, o princípio que é mais afetado pela prática do, do nepotismo é o princípio da moralidade. Bom, gente, nesse primeiro bloco, era isso que eu tinha para conversar com vocês. A gente faz uma pausa rapidinha para tomar um café e já já a gente volta com os demais princípios. Muito obrigada, até daqui a pouco. Você acaba de assistir a uma aula ou uma parte das muitas aulas que nós temos aqui no nosso curso online preparatório. Para o tse -TRE, tal, foi publicado tanto para técnico como também para analista. E se você chegou até aqui é porque gostou, não é verdade? Então, continua, porque eu tenho um recado importante para te passar. Nós montamos o curso online preparatório com tudo que você precisa para ser aprovado nesse concurso, fazer parte da elite da aprovação. Você vai ter no curso acesso imediato, acesso ilimitado, teoria e questões comentadas, material em PDF. E vários bônus, caderno de questões, simulados, revisão de véspera, redação corrigida para quem vai fazer a prova para analista, lives e tutoria, tá certo? Valor especial de lançamento do curso preparatório. Visualiza aqui comigo essa informação. Olha só: se você for prestar só para técnico judiciário área administrativa, valor de lançamento do curso de R$ 497,00 por apenas. R$ 247,00 ou 12 vezes de R$ 24,65. Se você for fazer para analista judiciário, aí o valor é de R$ 697,00 por apenas R$ 347,00 ou 12 vezes de R$ 34,65. Os links dos cursos estarão abaixo desse vídeo, na barra de descrição ou na barra de comentários. Basta você clicar num dos links que você deseja prestar e iniciar sua preparação, como eu falei, o acesso é imediato, tá bom? Lá na página do curso tem um chat online, caso você tenha alguma dúvida, é só digitar lá que um dos nossos consultores vai te atender e vai sanar todas elas. Ou você também pode chamar na central de atendimento WhatsApp, tá aí o número 11 974656052, tá certo? Então ó, clica no link aí num dos links que você deseja, e inicia sua preparação imediatamente. Estou te aguardando dentro da plataforma. Grande abraço e até mais. Valeu!